aí galera, tudo beleza? Aqui é o Assassin, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Naruto Ultimate Ninja Storm 4, beleza galera? E é o seguinte, no último vídeo nós fizemos aqui o prólogo, tá certo? Confronto da criação e também aqui o por trás da máscara, tá certo? O modo história aqui com o Naruto. Então hoje nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer o caminho do Sasuke taca voa novamente, tá certo? Nome do título. Se for muito curto, a gente vai voltar aqui para cima e vai fazer Campo de Batalha dos Garotos, beleza? Então, vamos nessa, rapaz. Começar aqui. Ah, lembrando, antes da gente começar, se você quer que a série continue, cara, deixa seu likezinho aqui, tá certo? Que vai apoiar muito a série. Se você tá curtindo, tá legal? Então, vamos nessa, rapaz. Partiu. País do Fogo, aldeia oculta da Folha. Lá estava. Um garoto cujo clã foi erradicado por seu irmão mais velho. Um garoto chamado Sasuke Uchiha. Ele viveu em paz por um tempo. Mas assim que começou a trilhar o caminho da vingança, ele mergulhou nas trevas. E finalmente, conseguiu vencer seu irmão Itachi Uchiha. Ele descobriu a verdade por trás das palavras do seu irmão. E que a aldeia da Folha era o verdadeiro inimigo. Logo, as pequenas chamas de ódio se transformaram na conflagração que foi a quarta grande guerra ninja. E com a erupção do terrível conflito, enquanto corria rumo ao campo de batalha, Sasuke Uchiha viu alguém completamente inesperado. Seu irmão havia sido revivido no mundo físico. Com o passar do tempo, os dois se entenderam e finalmente voltaram a ser irmãos. E então, após conseguir fazer o que pretendia, Itachi desapareceu na luz. Eu sempre vou amar você. Deixando apenas uma verdade com o seu irmão menor. Mas o que é que eu sou? Aí está você! Sou Iketsu. E Jugo. Procuramos você por toda parte. Então, eu quero saber o que querem comigo. Por que vieram até aqui atrás de mim? Ah, bom, é que a gente encontrou um pergaminho inacreditável no esconderijo do Orochimaru. Dá uma olhada. Então, impressionante, né? Sim. Eles possuem todas as respostas. Há alguém que eu preciso ver agora. Hã? E quem seria? Orochimaru. Hã? Mas do que você está falando? Você o congelou! Você conhece o Orochimaru. Acha que isso seria suficiente para derrotá-lo? Jugo, traga aquela mulher também. Quem é ela? Uma ninja da aldeia da Folha, que o Kabuto raptou. O selo absorveu o chakra do Orochimaru. Vamos usar isso para invocar o Orochimaru de volta. Ei, espera um pouco! Reviver o Orochimaru é perigoso demais! Tá me ignorando? Maldição liberada! Beleza, galera, vamos que vamos, né? Vocês viram aí as cenas, o Itachi se encontrou com o Sasuke, eles lutaram contra o Kabuto, venceram, e o Sasuke trouxe de volta o Orochimaru para responder algumas perguntas sobre aquele pergaminho
que o Suigetsu encontrou. E cara, a dublagem eu achei até que tá boa até agora, tá certo? Não tá ruim não. As vozes estão combinando. A única voz que eu achei que não tava tão boa era a do Kakashi. Mas enfim, vamos aqui pra batalha. Eu tenho que ganhar com 70% de saúde. Tem que conectar o Jutsu com o Suigetsu e com o Jugo. Eu ainda não sei como é que é esse conecte-se o ninjutsu, cara. Seria tipo, fazer o Jutsu em equipe? Eu acho que sim, né? Talvez. E finalize o inimigo com uma técnica secreta. Tá legal, vamos lá. Vamos lutar com o Sasuke aqui, rapaz. Beleza. O Sasuke é muito OP, cara. Que ele é muito rápido, galera. Tá, vamos ficar utilizando os caras então. Você ainda está atrás do Sasuke? Eu vou ficar trocando de personagem pra ficar... Opa! Beleza. Vamos só gastar aqui a vida do Orochimaru. Como eu ia dizendo, eu vou ficar trocando de personagem pra marcar a pontuação mais rápido aqui pra eu poder fazer o Jutsu em equipe, né, galera? Vamos lá, pra completar o objetivo só. Vamos lá. Toma. Vixe. Ah, eu tenho... Ah, tá. Entendi já o que eu tenho que fazer. Tá certo. Vamos recuperar aqui. Eu consegui conectar o jogo. Ih, eu fiz... Fiz merdinha aqui. Tudo bem. Vai matar ele. Não, não foi. Boa. É, mas agora eu já não vou conseguir, né? Calma aí. Vamos lá. Eu fiz merdinha aqui, galera. Eu não queria usar o Ultimate Jutsu, eu queria usar o Jutsu comum. Apertei muito rápido. Opa! Foi! Ah, filho da mãe! Era a chance de finalizar. Droga. Toma! Pode vir, rapaz. Já era. Vixe, bem, finalizei com o ataque em equipe, né? Eu consegui conectar o Jutsu do Jugo, mas não consegui do Suigetsu. Eu sei o que você está pensando. Beleza. Ganhamos, fiquei com 70% de saúde, tá valendo. Vamos lá, continuar aqui. Está melhor agora? Beleza. Já foi o suficiente? Sim, eu já me aqueci. Isso basta por hora. Lutar com ele me fez perceber que ele está um pouco diferente de antes. E então? Orochimaru, eu quero que você faça uma coisa pra mim. Sim, você não precisa explicar isso tudo. Eu tenho observado ele o tempo todo, lembra? E quando os encontrar, o que vai fazer? Eu sei. Muito pouco. Quero que eles me contem tudo. Não precisa se preocupar com tudo isso. Você ainda é só uma criança, afinal. Não. Não sou uma criança, não mais. Não posso mais ser uma criança. Eu preciso saber como tudo começou. Eu preciso saber quem eu deveria ser, o que eu deveria estar fazendo. Eu quero saber tudo, para que eu possa decidir o que isso significa para mim. Quero ver com meus próprios olhos e decidir o que precisa ser feito. Sabe, acho que agora eu gosto de você. Muito bem, eu vou ajudar você. Venha comigo. Para onde? É para um lugar que você conhece muito bem. Então venha, vamos ver. Beleza, galera. Taka voa novamente. Fim. Vamos que vamos, rapaz. Levamos aí, ó. Rank S. Tá certo, tá valendo. Orochimaru superado. Acabei de ganhar um troféu aqui, ó. Faltou o Suigetsu. Tudo bem, galera, vamos lá, não tem problema. Beleza, vamos liberar mais um aqui, né, rapaz? Isso mesmo.
A gente vai liberar aqui o... Aqueles que tudo sabem, os Hokages aparecem. Caras, essa cena é muito importante aqui pra história. Mas eu vou continuar, como eu disse, aqui. Campo de Batalha dos Garotos, parte 1. É a história do Obito com o Kakashi. Lembrando aí do último vídeo, a gente lutou contra o Tobi, que era o homem mascarado, e a gente acabou quebrando a máscara dele, descobrindo que ele era o Obito, tá certo? E aí agora o Kakashi vai ter um flashback de como eles eram, né? Da última missão deles juntos, então vamos lá. Eu sabia. Mas não queria acreditar. O que eu mais queria era estar errado. Quer dizer, naquela vez você... Você foi um herói. Foi durante a terceira grande guerra ninja. Numa era em que homens e mulheres, jovens e velhos, qualquer ninja, iam para as linhas de frente das batalhas. Eles feriam, sangravam, roubavam coisas e perdiam seus companheiros. Esse ciclo de ódio espalhava-se rápido e infinitamente. E em meio a isso tudo, três jovens tiveram seu destino alterado. Eles também eram ninjas e estavam envolvidos naquela terrível guerra, arriscando suas vidas. Como é que você consegue se atrasar sempre? Todo ninja tem regras. Você precisa seguir o plano. Um bom ninja segue as regras e sempre faz tudo conforme foi estipulado. Regras? Seguir o que foi estipulado? É só disso que você fala? Será que não consegue ter compaixão? Um ninja que quebra as regras mancha o seu nome. Entende isso, não é? Ei, ei, vocês dois! Chega disso, lembrem-se. Estamos na mesma equipe. Rin, você pega leve demais com o Obito. Hoje é um dia muito importante pra nós. É verdade. Hã? O que aconteceu? Bom, nós vamos falar sobre isso no caminho. A partir de hoje, o Kakashi é um Jonin da mesma maneira que eu. E vamos nos dividir em duas unidades lideradas pelo Kakashi e por mim, para aumentar nossas chances de sucesso. Lembrem-se, estamos passando pelo período de menor contingente da Aldeia Oculta da Folha. Falando nisso, Obito, você se lembra da nossa conversa sobre dar um presente pro Kakashi? Eu já dei um kit médico pra ele e o sensei... É, eu dei uma kunai personalizada. Igual a que eu uso. E você, Obito? Desculpe, eu esqueci. O quê? Bom, eu não esperava nada de você mesmo. E provavelmente seria só uma porcaria qualquer. E porcarias inúteis não passam de excesso de bagagem. Ah, parem! Não comecem a brigar! Agora, nós vamos revisar a missão. Bem, vocês todos sabem que o País da Terra iniciou uma invasão contra a Aldeia da Grama, certo? Sim, estão vindo muito rápido. É só uma questão de tempo até cruzarem a fronteira do País do Fogo. E é por isso que precisamos detê-los o quanto antes. Sendo assim, nossa missão agora é nos infiltrarmos no território inimigo para destruir a Ponte Kanabi, por onde passam os suprimentos deles. Então vamos sabotar a rede de apoio do inimigo. E você, sensei? Eu vou atacá-los de frente e criar uma distração para vocês. Hoje, o Kakashi é seu líder. Nós iremos juntos até a fronteira. Então, cada unidade irá pro seu lado. Sim, senhor! Eles me perceberam, então? Impressionante. Pessoal, cuidado agora. São 20 deles. Embora possam estar usando o jutsu de clone das sombras. Estou indo. Me deem cobertura. Espere, Kakashi. Você deveria dar cobertura. Mas, sensei, o que você disse antes? Eu sou o líder hoje. Isso quer dizer que eu tomo as decisões. Não é, sensei?
sigam a liderança do Kakashi. Certo! Beleza, finalmente a gente vai entrar aqui. Destrua mais 40 clones de Mahiro. Destrua mais 60 clones de Mahiro, 80. Derrote 20 Mahiro. Com carga, tá bem, né? Vamos lá. Ih, rapaz. Finalmente uma luta, pelo menos, né? Não é complicado. Eu não gosto de lutar contra crianças. Por mais que estejamos em guerra, não parece certo. O mínimo que eu posso fazer é garantir que vocês não sofrem. Vamos lá. Mantenha a calma. Opa. Vamos lá, rapaz. Beleza. Opa. Vamos lá, rapaz. Você é mais forte do que parece. Opa. Caraca. Quando o terreno fica vermelho é porque vai ter alguma coisa ali, galera. Opa. Algum golpe especial, alguma coisa do tipo. Vamos lá. Vamos lá então, moço. Tá legal, vamos regenerar aqui. Vamos nessa, rapaz. Vamos lá, moço. Boa. Nossa. Nossa. Opa, opa. Show. Consegui fugir de novo. Bora, rapaz. Eu quero saber onde que tá o original aqui, tá ligado? Opa! Ah, achei o original, rapaz. Vem cá. Não, é você aqui, moço. Vem cá. Opa! Tá legal, vamos lá. Vou ter que achar de novo aqui o original, galera. Oxi! Tá legal, é esse daqui. Vem! Ih, esse não era o original, droga. Vamos lá, moço. Nossa, tá complicado, hein? Vamos lá, moço. Vem. Ô, louco, mano, não acaba não, velho. Ó, parece que tá acabando, hein? Vamos lá, rapaz. É, agora acabou, né? Foi o último. Não, foi não. Tá, agora foi o verdadeiro. Vem. Ih, rapaz. Vamos lá. Tá, vamos regenerar aqui um pouquinho. Vem. Toma! Bora! Vamos lá, Kakashi. Meter porrada nos caras. Cara, eu achei que as vozes combinaram bem. Eu só achei que o Kakashi adulto não ficou muito da hora, cara. Toma, já era. Toma! É, agora acabou, hein? Resultado da batalha, nota S, tá bom. Você está bem, Kakashi? Ótimo. Sem sinal de reforços. O Kakashi está exausto. Vamos recuar por enquanto e nos recuperar. Eu estou bem. Bem, bem uma ova. É isso que acontece quando você ignora o sensei e faz o que quer. Um discurso e tanto, vindo de um ninja que ficou assustado demais para ajudar. Mas eu não estava assustado. Eu estava... Você sabe, eu tive dor de barriga. Eu vou ficar bem na próxima. Essa é a única coisa que sai da sua boca. Desculpas. Agora já chega. Vocês dois. Vão ter que trabalhar juntos a partir de agora, se quiserem completar as suas missões. Agora,
Vocês estão indo em direções opostas. Sim, Kakashi. As regras e o código ninja são importantes, mas não são tudo. É como eu já disse, às vezes é preciso se adaptar à situação atual e burlar algumas regras. Obito, você ainda não se preparou o suficiente para ser um ninja. A sua determinação é fraca. É por isso que sente medo quando enfrenta um inimigo de verdade. Apesar disso, eu confio em vocês. Sei que conseguem completar essa missão sozinhos. Mas, se não conseguirem trabalhar juntos e funcionar como uma equipe, vocês vão falhar. Mas antes que eu vá, me escutem. O mais importante para qualquer ninja é o trabalho em equipe. Entenderam? Com corações acelerados, sem uma ideia clara do que é certo ou errado, presos em uma batalha sem saída, os garotos seguiram em frente, correndo o mais rápido que eles podiam. Beleza, galera. Campo de Batalha dos Garotos, parte 1, fim. Vamos que vamos, moço. Olha só, Rank S. Tá muito fácil os combates, galera. Tem algum meio de... Ué, só 40 clones? Como assim, moço? Tá, tudo bem. Tem algum meio de... aumentar a dificuldade? Porque aumentar a dificuldade lá no, nas opções é só no modo combate. Mas tudo bem. Bem, vamos lá. A gente desbloqueou a parte 2, campo de batalha. E a gente tem essa parte 1 aqui, cara. Beleza, galera. Então foi isso aí. Espero que vocês tenham curtido mais um videozinho aqui de Naruto, tá certo? Eu me cortei no meio da frase, vocês devem ter percebido agora no final. Por quê, galera? Tecnicamente era pro vídeo continuar, tá certo? Eu gravei mais parte do modo história. Esse vídeo era pra ter uns 40 minutos, mais ou menos. Mas acabou que o Sony Vegas estava dando problema na hora de renderizar. Olha só que conveniente, rapaz. Então é o seguinte, galera. Eu tô fazendo a finalização desse vídeo daqui, tá legal? E vou continuar o outro vídeo, a outra parte do vídeo, né? Que bateu, eu acho que 18 minutos. Ainda hoje, mais tarde, às 8 horas, beleza? Então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido mais um videozinho aqui de Naruto. Se curtiram, não esqueça de deixar o like. Se possível, favorito. É nóis. Até a próxima aí. Fui!